também faço. Nem sempre. Posso fazer? Então vamos lá. O que não pode faltar no verdadeiro Natal? Nasceu, os filhos nos deu, e o
principado está sobre os seus olhos, e se chamará o seu nome maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. Eis aqui o verdadeiro sentido, Natal, Jesus, o Cristo, milagre em você. Fantoche? Vem, Fantoche, vamos? Vem!